الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين أرسل رسوله محمد صلى الله عليه وسلم بالهدى ودين الحق بالقرآن كالشمس وضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها فمن سار فيهما سار وضاء النهار إذا جلاها ومن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها وأشهد أن سيدنا وعظيمنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا أما بعد برزات زرماوش hoje إن شاء الله vamos tentar fazer uma reflexão em torno do jihad al-nafs. O que é isso de jihad al-nafs? Aqui nós podemos ter alguma dúvida por causa do termo de jihad, mas o termo jihad na língua árabe literalmente significa esforço, empenho ou dedicação para uma determinada ação. Literalmente significa esforço, empenho ou dedicação para qualquer ação. Portanto, não é aquele conceito que nós habituamos ouvindo todos os dias de jihad para o lado do esforço e sacrifício que tem a ver com a guerra ou com a luta em defesa dos princípios do Islã. Não é neste conceito que nós vamos tentar refletir hoje, mas sim é um esforço da alma. Jihad al-nafs, esforço da alma. E nós escolhemos exatamente para refletirmos isto, para nos recordarmos que o profeta Muhammad SAW esclareceu-nos que o esforço e o sacrifício contra as tendências ou contra os princípios, os desejos da nossa alma é prioritário para o crente muçulmano. Por que que isto é prioritário? Porque a alma e o instinto humano têm três características diferentes. Daí a necessidade, portanto, de termos que empreender um esforço, um sacrifício para contrariarmos as suas tendências. Primeira característica que a alma tem é chamada nafsun ammaratun bisu. É aquela característica ou é aquela alma que o ser humano tem, portanto, que só ela ordena a própria pessoa na prática de maldade, na prática da desobediência às ordens de Allah subhanahu wa ta'ala e ordena constantemente a praticar aquilo que contraria o pudor. Este é que é, portanto, a alma que ordena, portanto, a sua própria pessoa a praticar maldade e dificulta, em contrapartida, a esta mesma pessoa a praticar o bem. Você, quando pretende fazer o salat, existe uma outra força interna que lhe leva a criar preguiça. Por quê? Porque este tipo de alma obedece, portanto, completamente o shaitan. Só cumpre com aqueles desejos, as vontades, a ordem do Satanás. Portanto, torna pesado você pensar em salat enquanto quem comanda este próprio shaitan. Quando tu pretendes, ele combate. Logo diz, não, não faz isso. Aqueles que estão a fazer salat que tu não fazes é a mesma coisa. Dá-lhe exemplo, por exemplo, aquele que faz salat, o que você já viu como dono nele? Portanto, incute na mente da pessoa e sempre deve desobedecer a Allah subhanahu wa ta'ala.
Por essa razão, para contrariar esta, há necessidade de um grande esforço e empenho para tal. Esta é a primeira característica, portanto, que nós encontramos na alma humana. A segunda característica desta alma humana, portanto, é nafsun lawama. É aquela alma que pratica o bem, ordena a prática do bem, assim como da maldade. Faz as duas coisas. Pratica as duas coisas. Mas tem uma particularidade que nós não encontramos na primeira, que só ordena a maldade. É que esta alma, lawama, é aquela que censura a si mesmo quando pratica maldade. Arrepende-se. Fica aflita, mas por que é que eu fiz isto? Isto é proibido, é haram. Allah subhanahu wa ta'ala, portanto, prometeu castigo sobre esta ação que eu acabei de cometer. Por que é que eu fiz isto? A pessoa sente-se apertada, sente-se mal disposta e arrepende-se. Arrepende-se e, portanto, deixa de fazer aquilo que acabou de cometer. Esta é uma das segundas características que a alma humana, portanto, tem. Por isso Allah subhanahu wa ta'ala fala a respeito desta alma no Qur'an: La uqsimu bi yawm al-qiyamah wa la uqsimu bin nafs al-lawama. Allah subhanahu wa ta'ala jura, portanto, pelo dia da ressurreição. Allah subhanahu wa ta'ala jura pelo dia da ressurreição. E de seguida diz: Wa la uqsimu bin nafs al-lawama. E também jura pela alma que constantemente censura a si mesmo quando pratica, portanto, maldades. Esta é a segunda característica que a alma humana tem. E tem a terceira característica, que é nafsun mutma'inna. Esta é a alma tranquila, que é a melhor dentre todas estas duas características que acabamos de mencionar. A alma tranquila é aquela alma que está, portanto, à vontade, que está livre e isenta de qualquer tipo de perturbação. Por quê? Porque cumpre exatamente aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala ordena. Se Allah ordena a prática do salat, não questiona a lógica desta prática. Se Allah ordena o sadaqah, não questiona por que tem que tirar o sadaqah. Não traz dúvidas naquelas obras de caridade ou naquelas boas obras. Por que não fez assim? E por que não tinha que ser assim? Esta é a alma, infelizmente, que merece ao crente. Esta alma que merece ao crente. Portanto, não questiona nada. Ela está tranquila. Pratica tudo quanto tem a ver com os mandamentos de Allah subhanahu wa ta'ala. Por essa razão, por ser uma alma tranquila, que obedeceu todas as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala, no dia de Qiyamah, Allah prometeu um bom lugar e ele dirá: Ya ayyatuha nafsul mutma'inna. Allah diz neste versículo: Ya ayyatuha nafsul mutma'inna. Chamará esta alma: Oh alma tranquila, irji'i ila rabbik radiyatan mardiyya. Retorna para o teu Senhor feliz e de uma maneira agradável. Retornar para Allah subhanahu wa ta'ala. E retornar também para o corpo de onde esta alma saiu. E este vocativo ou este chamamento, Allah subhanahu wa ta'ala fará no momento em que vai ressuscitar todos de suas sepulturas. Allah, no momento desta ressuscitação, chamará a esta alma a dar uma boa nova, como uma alma tranquila que cumpriu tudo quanto Allah subhanahu wa ta'ala, portanto, ordenou. Irji'i ila rabbik radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi. Allah subhanahu wa ta'ala dirá: entre junto dos meus servos, wadkhuli jannati, e entra em meu paraíso. Portanto, esta é uma das recompensas, uma das boas novas que Allah subhanahu wa ta'ala promete àquele, portanto, que se esforça, que se dedica ou que se empenha para contrariar, portanto, as tendências e
as sugestões que a alma ou as almas, estas duas que acabamos de mencionar, nos sugerem. E Allah subhanahu wa ta'ala também elogia esta terceira característica da alma, dizendo: Qad aflaha man zakkaha. O bem-aventurado é aquele que a dignificou esta alma. É aquele que dignificou esta alma. Dignificar de que forma? Dignificou a alma porque purificou. Noutra tradução, Tazki aqui do nafs refere-se a purificar a alma da prática de atos pecaminosos. Allah subhanahu wa ta'ala elogia estes, dizendo: Qad aflah. Os bem-aventurados, os que vão triunfar, são aqueles que dignificaram esta alma, deram valor, purificaram da prática, portanto, de pecados e dedicaram a vida inteira a obedecerem os ensinamentos do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Portanto, esta é a boa nova que Allah subhanahu wa ta'ala promete a esta terceira característica da alma humana. Portanto, depois destas características que acabamos de mencionar, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ele incentivou bastante aos crentes muçulmanos a se esforçarem tanto, portanto, a contrariarem os princípios destas tendências pecaminosas da primeira característica e da segunda. Por quê? Porque o ser humano, aqui no dunya, enfrenta muitos testes. À sua volta, existem vários testes e várias tentações. E devido às suas fraquezas e estas características opcionais que a nossa alma tem, são difíceis o seu cumprimento, mas não são impossíveis. Daí a necessidade de um jihad, um esforço total e completo para atravessar a estes testes. Para isso, é preciso a entrega total à causa de Allah subhanahu wa ta'ala. E nisto, é preciso o crente ter em mente que esta é a prioridade que Allah subhanahu wa ta'ala, através da qual nos criou. Nós, portanto, obedecermos a Ele. E neste mesmo nafs, nós somos chamados, portanto, a ter atenção por causa destes testes que nós temos aqui no dunya. E os testes de Allah subhanahu wa ta'ala são daqueles que aparecem, são um pré-aviso. Nós sempre falamos, é teste de Allah, tenha sabre. Quando o musiba, ou a calamidade, ou a preocupação, ou a aflição, ocorre nos nossos irmãos, nós aí conseguimos nos recordar ou nos lembrar que é teste de Allah. É preciso sabre, é preciso paciência. Mas quando é do nosso lado, este ma'idha, estes todos os conselhos nós esquecemos. Por quê? É aí onde reside a fraqueza do imã. Porque o imã, quando está fraco, você não consegue, portanto, lembrar que isto é teste de Allah. Pensa que é só teste para o outro. Então, é esta firmeza do fitna que existe aqui no dunya que nós devemos nos esforçar bastante para atravessarmos a estes testes. E Umar ibn al-Khattab, radiallahu anhu, ele, através do hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, classifica os homens que se esforçam contra as tendências das suas almas como mujahid, dizendo: Al-mujahidu man jahada lillahi ta'ala. O mujahid é aquele que faz esforço e sacrifício para manter em ordem, portanto, aquilo que são os ensinamentos do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e aquilo que são, portanto, as revelações de Allah subhanahu wa ta'ala. Daí a necessidade de nós estarmos atentos, estarmos concentrados na prática do bem, que só irá nos beneficiar no dia de Qiyama. E eu dizia que Allah, o Umar ibn al-Khattab radiallahu anhu,
chamou a atenção através destes testes que nós podemos ter aqui no Dunya e deu uma recomendação muito importante, dizendo: Hasibu anfusakum qabla antuhasabu. Nestes testes que nós estamos sujeitos a termos aqui no Dunya, e quando aparecem neles, nem temos a noção se é teste ou não, se isto é para testar o meu imã ou não. E a partir daí, neste jihad nafs, reside o sabr e o sacrifício. Por isso ele recomendou: Hasibu anfusakum. Façam um balanço das vossas ações, qabla antuhasabu, antes de Allah subhanahu wa ta'ala vos julgar. O que significa? Nós estamos rodeados de testes. Seja você está a praticar a ibada ou não, Allah subhanahu wa ta'ala testa. Aliás, os sahabas dizem que al-anbiya ashaddu an-nasu bala'an thumma al-amthal fal-amthal. Os mensageiros de Allah são as criaturas mais testadas por Allah, depois seguem aqueles que trilham o mesmo caminho. O que significa? Se você tenta praticar ou obedecer às ordens de Allah subhanahu wa ta'ala, estás a reviver o sunnah dos mensageiros de Allah, tu também estás neste grupo. Quanto mais tu obedeces a Allah, mais testes para olhar ou para verem a sua firmeza vão aparecer contra você. São doenças na família, são dificuldades financeiras, são planos que não andam bem. Faz isto, não dá certo. Tenta fazer outra alternativa em que muitos tiveram sucesso, do seu lado não anda. Logo que o Shaitan vem aproveitar naquele outro instinto, naquele nafs, naquela alma que nós dissemos que se ordena para a maldade. Diz: olha, estás a ver, é que tu estás constantemente a orar, aquele nem reza, está bem. E devido a este teste, se o seu grau de imã for fraco, tu facilmente irás te entregar às compaixões do Satanás. Então, quando você para e sempre lembra-se que, olha, é preciso ver o que é que existe dentro de mim. Por que é que as coisas não correm bem? Onde é que reside a falha? Não existe algo errado dentro de mim? Será que não cometi algo ou alguma injustiça que criou a fúria de Allah contra mim? Esta recomendação que Umar bin Khattab, portanto, dava a Ummat Muhammad, de nós pararmos, refletirmos, fazermos a radiografia das nossas ações. Nós também pesarmos as nossas ações. Escolha, as ações boas que eu pratiquei, será que se colocarem na balança lá, irão pesar? Terei oportunidade do Jannah? Hasibu anfusakum qabla antuhasabu. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz a respeito disto: Ya man al-kayyisu man dana nafsah wa amila lima ba'da al-maut. O inteligente, a pessoa inteligente ou o crente inteligente, mandana nafsa, é aquele que faz a radiografia das suas ações. O que é que eu fiz hoje? Isto que eu fiz dignifica a um crente? Será que eu consegui me esforçar, combater aquelas ideias ou aquelas coisas que desobedecem às ordens de Allah? Então, o profeta diz isto: o inteligente é aquele que faz a radiografia das suas ações, faz o balanço das suas ações. وَالْعَاجِزُ مَنْ أَتْبَعَ نَفْسَهُ هَوَاهَا. O incapaz, a pessoa fraca, é aquela que segue seus caprichos. O instinto, a alma diz: faça isto, ele vai. Não se esforça para contrariar. Obedece naquilo que é haram. Então, este é incapaz, não é inteligente. Porque não se esforça para contrariar as tendências, os princípios do seu nafs, da sua alma. Como se não bastasse, ele segue seus caprichos, segue suas compaixões,
Mas ao mesmo tempo ele senta esperançoso, que olha, inshallah, Allah Ghafur Rahim. Este é o versículo que todos nós já memorizamos com facilidade. Não precisa pegar no Coran, estar, portanto, a recitar várias vezes para ficar na nossa memória. Allah é o misericordioso e perdoador. Então, posso fazer Allah, depois vai escolher lá. Então, este é incapaz, não é inteligente. Por quê? Porque esta característica última de Nafsul Mutma'in não tem. Ele desce seus caprichos. Allah vai escolher lá, inshallah. Pratica ma'asi e não se arrepende. E o profeta Muhammad s.a.w. dizia: Kullu ummati mu'afa illa al-mujahirun. Todo o meu ummat será perdoado seus pecados no dia de Qiyama, excepto aqueles que demonstram. Faz ato pecaminoso e exibe. Faz ato pecaminoso e exibe. Diz que fiz isto, fiz aquilo. Não se arrepende. Não reconhece que foi devido à sua fraqueza. Mas sim exibe, demonstra. Então este não será perdoado. Porque cometeu o pecado e exibiu. Está a fazer muhadda. Está a desafiar as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. E nisto, meus caros irmãos, é preciso também estarmos atentos. Estamos atentos no sentido de nós nos preocuparmos em salvarmos nossas almas do fogo do inferno. Estamos preocupados na adoração a Allah subhanahu wa ta'ala. Não perdermos tempo a olhar para o defeito dos outros. Este também é, são os efeitos de Nafsu al-Ammaratun Bisu, que ordena a sua desobediência. Muitas das vezes, nós perdemos tempo a reparar o erro dos outros, as falhas dos outros. Quem assim o fizer está a fazer o dhulmu nafs, está a oprimir o seu nafs, a sua alma. Este é um pecado grande. A pessoa que perde tempo a olhar para o erro dos outros, as falhas dos outros, o que o outro fez e o que é que vai fazer, saiba que ele está a fazer o dhulmu an-nafs, está a injustiçar a sua alma. Por quê? Porque de princípio Allah subhanahu wa ta'ala criou ao ser humano para a sua obediência. Allah diz: wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Adora o seu Senhor até que a morte lhe chegue. Este é o princípio, este é o legado. Devemos adorar Allah subhanahu wa ta'ala até a morte chegar a cada um de nós. E tu deixas de ocupar esta tua alma naquele princípio do Sharia que Allah subhanahu wa ta'ala instituiu, ficas a ocupar, a distrair-se em reparar os defeitos e as falhas dos outros. Isto é proibido e você fica despercebido, vai perdendo tempo. Quando você despertar, muita coisa já foi embora. Em vez de estar a perder tempo adorando Allah subhanahu wa ta'ala, só estava a reparar, será que o salato dele fez bem? Olha para aquele, a testa está aqui escura. Dizem para ser dito que ele reza demais. Eu rezo, mas não tenho isso. Onde é que você entra aí? Onde é que você entra se a testa está escura, se é sígida? Para, toca no outro. Há muitos assuntos. E isto parece uma coisa pequena. Isto é riba. Infelizmente, constantemente fala-se riba, calúnia. Falar mal de alguém é haram, é um pecado grande. Mas nós continuamos. E nós embelezamos que não, isso não é fofoca, é um comentário. Não, não estamos a fofocar, nem que Allah nos perdoe. Não pode fazer isso. Sabe, se diz Allah nos perdoa, sabes que isto é proibido, então evita. Então, perdemos tempo a falar disto. E nós deixamos de ocupar a alma naquilo que Allah subhanahu wa ta'ala ordenou, naquilo que tranquiliza a própria alma. Perde tempo, fica despercebido. E quando desperta, já é tarde. Quando desperta, já é tarde. Um poeta árabe dizia: Ya man bidunyahu ishtaghal, qad agharrahu tulul amal, awalam yazal fi ghaflatin hatta dana minhu al-ajal, al-mautu ya'ti baghtatan, wal-qabru sunduqul amal.
فاصبر على احوالها لا موت الا بالاجل. Ele diz: já me bidunya hustagal. Ou você que está ocupado com o seu mundo. Ocupar-se do mundo de várias formas. Este que só procura a vida do outro, ele está ocupado no mundo dos outros. E diz: قد أغره طول الأمل. Longas esperanças já lhe aldrabaram. Você vai ficando aldrabado por esperanças. Porque você está a falar com isto pensando que está a falar, está a trazer comentário mais famoso, ou para ser dito que você é bom nos comentários, ou consegue verificar isto. Está ocupado com o dunya de várias formas. Também pode ser, e isto entra ocupado no dunya, em você só procurar aquilo que é do dunya e deixar do akhira. E com isto não significa que é haram ou é proibido o crente muçulmano procurar o bem-estar do dunya. Mas sim, o islamo que recomenda é equilíbrio e moderação. Tem que procurar as duas coisas em paralelo. Razão pela qual Umar bin Khattab radiallahu anhu dizia: Inni la akrahu an ara ahadakum sabahlalan la fi amal dunya wa la fi amal al-akhira. Umar bin Khattab dizia: eu detesto ver um crente muçulmano assim sem fazer nada. Nem está a fazer nada do dunya, nem do akhira. Ele recomendava o equilíbrio que aprendeu do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Equilíbrio e moderação. Por isso Allah diz: وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا. Nós vos tornamos um povo moderado. Então, continuando, dizia: يَامَنْ بِدُنْيَاهُ اشْتَغَلْ. Ou você que está ocupado com o seu mundo. قَدْ أَغَرَّهُ طُولُ الْأَمَلِ. Longas esperanças já lhe aldrabaram. Porque ele tem esperança que nisto que ele está a cometer, ganha alguma coisa. Quem faz isto tem algo que lhe engana. O shaitan embeleza alguma coisa que, olha, faça isto que terá algum benefício. E diz: أَوَلَمْ يَزَلْ فِي غَفْلَةٍ حَتَّى دَنَا مِنْهُ الْأَجَلِ. Acaso você continua despercebido até que o destino se aproxima de ti? Vai estando a falar deste e a reparar a vida daquele e não faz nada, nem do dunya nem do akhira. Está a perder tempo. O destino vai se aproximando e você não conseguiu colher nada. E diz, alertando no fim: al-mawt ya'ti baghtatan. Saiba que a morte vem repentinamente. A morte vem de repente. Você não é avisado que a partir da data X prepare-se. Esta viagem não tem aviso. Al-mawt ya'ti baghtatan. A morte vem de uma forma repentina. La mawta illa bil-ajal. Mas saiba que toda morte é quando chega o seu dia. Cada um tem um dia destinado para partir deste dunya. Fasbir ala ahwaliha. Então, tenha paciência das suas consequências no barzakh, no qabr. Você praticava maldade, terá recompensa lá. Já no momento de ressuscitação, você não vai receber este chamamento como a alma tranquila, ya ayyatuha nafsul mutma'inna. Não. Mas sim, você entra no outro versículo: وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. O mal-aventurado é aquele que danificou o quê? Esta alma. Não dignificou. Só esteve a orientar a prática de maldade como esta que nós estamos a falar neste momento. E se você perde tempo, não adora Allah subhanahu wa ta'ala, em vez de concentrar-se em orientar a sua alma na prática do bem, para merecer um bom lugar no akhira, você perde tempo a olhar para o outro se este fez bem ou não. Não porque você não pode reparar no seu irmão, mas tem que olhar de uma outra forma, com o bem. Isto é, depois de consertar, avaliar suas ações, depois de praticar aquilo que satisfaz Allah, aí repara o outro irmão num bom olhar, dizendo que, olha, eu, alhamdulillah, consigo sacrificar. O irmão, isto tens que te abster, é proibido. O melhor ou a melhor conduta é esta. A melhor forma de falar é esta. A melhor forma de fazer salat é esta. É deste modo que você deve contribuir para o bem-estar do seu irmão, impedindo a prática da maldade e incentivando a prática do bem. Este é que tem que ser um comportamento de uma alma tranquila, uma alma que merece um bom lugar no akhira. Se você perdeu tempo,
chegar diante de Allah subhanahu wa ta'ala no dia do Qiyama com todas as ações nulas, que não tem vantagem nenhuma, porque você perdeu tempo a fazer coisas fúteis, aí já serás no grupo daqueles que vão se arrepender, enquanto que os crentes irão gozar das delícias que Allah subhanahu wa ta'ala lhes reservou. Allah diz: فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول ها أمقرأ كتابي. Quanto àqueles que foram entregues o livro do seu registro, registro das ações daqui do dunya, na sua mão direita, eles estarão felizes. Até vão apresentar, leiam o meu registro. Vejam, reparem para o registro das minhas ações. Por que ele vai fazer isto? Porque ele no dunya teve aquela característica que Umar ibn al-Khattab aconselhou: Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Fazia a radiografia, o balanço das suas ações. Aquilo não está correto. Arrependia-se, corrigia, praticava no seu lugar o bem. Isto, falei mal com este. Ia pedir desculpa e perdão. Olha, irmão, desculpa, eu falhei. Porque isto é hukuk al-ibad. O seu perdão, a condição é da própria pessoa que você ofendeu. Mas se você ofendeu alguém, não pediste perdão a ele, perante Allah você não terá perdão, porque este é direito deste servo. Então, o perdão primeiro deve partir dele. Então, este fazia a radiografia das suas ações e arrependia-se e praticava o bem. Logo, ficou tranquilo que perante Allah subhanahu wa ta'ala será merecedor de recompensa. Não ficou preocupado. Por isso, no seu livro de registro, mostra a quem quiser, pode ver lá os resultados. Não tem nada a temer. Está tranquilo, o registro está bom. Mas isso será diferente daquela alma que passou todo o tempo aqui no dunya a praticar a maldade. Esse, quando for entregue o livro do seu registro na sua mão esquerda, o que é que vai dizer? Ya laytani lam uta kitabiya. Tomara que eu não fosse entregue este meu registro, este meu livro de registro. Porque o que está lá piorou a situação dele. Ele vem de olha, você no dia XX não fez nada. Allah apresentar tudo quanto estamos a praticar aqui no dunya. A hora X, no segundo X, na zona X, você praticou isto. Seja do bem ou do mal. É daí onde os kufares irão dizer: mas o que é que se passa com este livro? Não deixa nenhuma pequena coisa a não ser que tome nota. Seja ela boa ou pequena. Às vezes nós gozamos entre nós. E isto ofende o irmão. Pensamos que isto não está registado. E os anjos que estão às nossas voltas, seja coisa pequena, seja piada, eles tomam nota. Estará arrependido. Tomara se eu não fosse entregue este livro. Está arrependido. Ya laytani kanat al-qadiya. Este versículo diz: tomara que a morte fosse a finalidade. Isto é, estará arrependido e o desejo que vai ter é que a morte morreu, terminou ali, não há julgamento. Isto é que nós temos. Por isso você pode encontrar um irmão que diz que é muçulmano, quando diz: será julgado de onde? Quando morre, acabou. É ali mesmo na sepultura. Você morreu, então acabou. Não há ressurreição, não há nada. Como é que você existiu para duvidar isso? E esta não é a característica de um crente. Uma das características do crente, alladhina yu'minuna bil-ghayb, é acreditar no oculto, aquilo que ele não consegue ver. Recebe orientações no Coran, ele logo tem o conhecimento que olha, isto vem de Allah. Então, devo obedecer. É Allah que decretou isto. Não preciso ver. Porque nós temos nossas capacidades. Allah deu nossas capacidades. Há coisas que estão fora da nossa capacidade. E se você pretender perceber, pode danificar a sua mente. Ou explodir da sua cabeça, porque não cabe lá. Então, quando é coisas de Allah, é crente, é preciso ter esta qualidade. Allah é que disse, obedeça. Não tente investigar, procurar, ao ponto de dificultar a prática, e você sair do caminho e nunca vai perceber se são grandezas de Allah. Porque Allah deu-lhe limitação. Então, é isto que, respeitados irmãos, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam deixou-nos como legado.
nós sermos vigilantes e responsáveis de nossas almas, porque nós seremos interrogados. E Allah subhanahu wa ta'ala deu-nos opção. وَهَدَيْنَاهُمُ النَّجْدَيْنِ Allah diz, orientou-nos para dois caminhos, do bem e do mal. Nós temos a opção de escolher. Daí, não há justificação nenhuma dizer que Allah decretou ser assim, um perverso. Não. Temos a capacidade de escolha, de análise, e de ver que isto é correto e isto é errado. Por essa razão, temos esta grande responsabilidade. Este amana de nós, portanto, controlarmos a nossa alma contra as tendências do shaitan, contra aquilo que desobedece às ordens de Allah subhanahu wa ta'ala e contra aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala tornou ilícito. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.